pode ir de meiota. Pode vir qualquer VT na bota que nós desenrola o barra e flota. Na reta chega perto na curva, nós entra tuxando, eles capota. Nós enrola o cabo da meia. E aí, rapaziada do canal, começando mais um vídeo aqui, fio, naquele jeitão. E rapaziada, no vídeo de hoje traz esse meu GTA Motovlog aqui, ó. Tá pesando apenas 170 MB, rapaziada. Cê é louco, o GTA tá muito chave, tá ligado? O download dele vai estar lá nos comentários fixado. E pra quem não sabe baixar ou instalar, tá ligado? Primeiro link da descrição do vídeo tem um tutorial ensinando passo a passo de como passar pelo encurtanet, tá ligado? E de como tá instalando seu celular. E aí, rapaziada, ó, fiquei um tempinho aqui, mano, desaparecido, tá ligado? Mas vou voltar aí com a frequência de vídeo naquele jeitão, ó. Ó o cara, logo matou o policial, rapaziada. E é isso aí, rapaziada, ó. Qual é, mano? O bagulho é foda, rapaziada. Tá falando isso, tá ligado? Mas é isso aí, filho. O bagulho tá desanimando pra caralho, tá ligado? Não é só comigo, mano. Tá acontecendo com vários caras aí que tá trazendo conteúdo de GTA, mano. Já vi que tem gente aí com canal grande, tá ligado? Com quase um mês aí sem postar GTA, isso e aquelas coisas, entendeu? Cai disso aí, rapaziada. O YouTube já não tá ajudando, mano. E se vocês não ajudar também, aí que complica mais ainda, tá ligado? Então por isso que eu peço apoio de vocês, mano. Pra deixar o like no vídeo, tá ligado? Se inscrever no canal aí e ativar o sininho de notificação, rapaziada. Porque o bagulho dá mostrando pra nós tá fazendo o jogo, tá ligado? Compactando, pá, gravar o vídeo ainda pra postar pra vocês. Entendeu? E a galera não fortalecer com apenas um clique, mano, que é pra deixar o like, tá ligado? Que aí o YouTube entende, mano, que vocês estão gostando do conteúdo, entendeu? Mas é isso aí, rapaziada, o recado tá dado, é esse, tá ligado? E é isso aí, bora parar de enrolação, ó. Vamos tá pegando aqui as skins. É muito fácil, só você arrastar o dedo, mano. Onde que tá o nome ali, ó, Thiago Souza, tá ligado? De cima pra baixo, up, sobe, dá o desce, ó. Vem aqui mudar personagem, nada de treta, vai tá tendo essa skin aí, ó. Muito chave, rapaziada, cê é louco, viu? Só eu peguei esse packzinho aqui de skin mesmo, rapaziada, porque foi o mais rápido que eu encontrei, tá ligado? Já era pra não ter soltado esse GTA sábado, mas infelizmente não postei, velho. Que faltava pouquinho pra me terminar, mano. Já tava terminando, tá ligado? Só faltava compactar as datas, mas aí eu não terminei, mano. Preguiça, tá ligado? E é isso aí, vamos tá mostrando aqui as motos agora pra vocês. O GTA tá levinho, rapaziada. Tá contendo as motinhas diferenciadas aí, ó. Se liga nessa falca, rapaziada. Ó, pra colocar em primeira pessoa, você vai estar fazendo o seguinte, você vai estar girando a lógica e trocando de arma dessa forma aí, beleza? E é isso aí, ó. Todas as motos estão contendo ronco, entendeu? E tá contendo apenas um carro, rapaziada. Que é dois carros, na verdade. O da polícia e um outro carro aqui, tá ligado? Pra dar um rolê, mano. E aí, ó. GTA tá levinho, tá ligado? Só não coloquei prédio, não coloquei lombado, esses bagulho, mano. Que eu fiz na correria mesmo, tá ligado? Que tipo, como? Quando tá perto de sábado, mano, quando dá quinta-feira eu começo a fazer o GTA, rapaziada. Tô desanimadão. Ó, que fila da puta, velho. YouTube tá de pirraça, mano. YouTube tá de pirraça com nós, rapaziada. Mas é isso aí, vamos tá deixando esse bagulho de lado, ó. Vamos curtir o GTA aqui, ó. O GTA tá muito chave, ó, o ronco. Nem sei se deu pra escutar, ó. Mas aí, ó, as motos tá com a handling boa pra tá dando grau, entendeu? Se liga aqui, ó, nessa XR aí, rapaziada. Ó, sem o filtro. Mexeu na outra chave, hein, filho. Então, rapaziada, eu deixei o bagulho como? Tudo já no jeito pra vocês aqui no gráfico, ó. Já deixei tudo assim pra vocês, entendeu? Mas se você tiver um celular fraco aí, você pode estar diminuindo aí, ó, as coisas, tá ligado? Mas eu deixo tudo no máximo assim pra vocês, entendeu? Que vai estar rodando celular médio, tá ligado? Médio, fraco, forte, entendeu? Aí, ó, e tá tapio, filho. E hoje eu resolvi gravar esse vídeo assim pra vocês, porque vocês estão ligados, né, filho? Já tem um tempinho já que eu não gravo vídeo assim pra vocês. E pior é se eu parar, rapaziada. Parar não vai resolver em nada, mano. Não continuar, tá ligado? E é isso, ó. Se liga. Ó. Tá, poxa, filho. Raspão. Ó, se liga. Pé no banco. Ah, porra, rapaziada. A motinha tá doida. Ó. Olha o corte. Já até perdi as mãos de estar gravando um vídeo, rapaziada. Mas é isso aí, ó. Próxima moto aqui, ó. Essa CB650, só o cano, rapaziada. Olha a plaquinha, ó, com eliminador de rabeta. Você é louco, sem retrovisor. A bichona tá como? De um drake, filho. De mandrake. Segura. Ó. Ó a polícia. Só vem na bota, filho. Que o pai tá on. Segura. Ó. Tá porra, filho. E eu vou estar trazendo uns vídeos aí diferenciados pra vocês, rapaziada. Eu vou ver se eu trago aí no canal, entendeu? Ó. Cê é louco, de atualização de jogos de Android, rapaziada. Que
Porque YouTube agora, mano, não tá mais ajudando já em questão de GTA, tá ligado? Ó. Além dos vídeos ficar pegando restrição de idade, tá ligado, rapaziada? O bagulho, tipo, como? Não notifica, tá ligado, os inscritos. Entendeu, rapaziada? Mas é isso aí, mano. É foda, mas... É isso, ó. Se liga nessa XJ6 aqui, ó. Originalzinha de fábrica, vai vendo. Ó o ronquinho. Só o escapamento que tá modificado aqui, ó. O cara logo como? Lançou logo um cano diretão, filho. Segura no quebrão. Chama. Ó. Brauzão de lado. Ixi, pivete. Ó o carro forte, parado no meio da rua, filho. Ó. Eita, será que é o Neymar que tá aqui dentro, rapaziada? Ó, a limusine. Neymar deve estar aqui dentro. Ó. Neymar, fala comigo, Neymar. Cê é louco. Rapaziada, vamos aqui, ó. Não tá pegando então as próximas motos, bora parar de enrolação. Aí aqui na quad bike, rapaziada, coloquei essa motinha aqui, ó. Se liga, só o cano. Versão sem braço. Ó o ronco. Porra. E se liga no boot do cara, rapaziada. Meu Deus do céu, logo um bootzão da Nike, ó. Acho que é um Air Max. Ó. Cê é louco, o bicho é mandrake, hein, filho. Se botar essa skin aqui, ó, fica mais braba ainda, se liga. Quer ver, ó? Essa skin aqui combina mais com ela, ó. Aí, ó. Especial de Natal, filho. Ó. Só aguarda, rapaziada. Especialzão de Natal tá vindo aí, hein. Ó. Nós tá em julho, mas já tô pensando no Natal, rapaziada. Lançar aquele GTAzão. Só as motos depenadas. Vou ver se eu lanço agora dessa vez. Versão toda sem braço, tá ligado? Porque no GTA passado de Natal, eu deixei as motos tudo com braço, rapaziada. Mas é isso aí, ó. Motinha tá brava também. O GTA tá de qualidade, rapaziada. Não tá saindo, ó. Eu acho que o vídeo tá sem corte, rapaziada. Mas no GTA não crashou nenhuma vez, mano. Eu não sei se o vídeo vai tá com corte ou não, mano. Mas, ó. O GTA não tá saindo nenhuma vez, rapaziada. Cê é louco, ó. Se liga. Taigão aqui naquele modelão. Foi o mais brabo que eu encontrei, rapaziada. Tá maluco, viu, ó. A bolha dele, tá ligado? Não fica mudando de cor, mano. Que é esse bagulho que tá no painel aí, ó. Não fica mudando de cor. Fica nas cores estranhas, tá ligado? Parece que tá bugado. E essa bolha aqui tá bonitona, rapaziada. E ela tá chaveada, só o cano também, ó. Dois diretão. Vou ver se eu lanço um GTAzinho aí, Vida do Crime, pra vocês também. Vai sair um pouco pesado, tá ligado? Mas eu acho que eu vou lançar, rapaziada. Tô louco pra lançar uns GTA assim diferenciados, entendeu? Saiu um pouco do GTA Motovlog. E é isso, fio. Ó. Segura o corte de giro. Cê é louco, fio. Chaveei demais nesse GTA, rapaziada. Mano, vamos tá então aqui, ó, mostrando os últimos carros, tá ligado? Que... Os últimos não, eu nem mostrei os carros ainda. Mas se liga, só tá contendo esses carros aqui, ó. Deixa eu deixar esse aqui mesmo, se liga. Carro muito chave, rapaziada. Rebaixadão, ó. O bicho quase não anda direito, rapaziada. Aí, ó. Lá no chão. O nome desse carro aqui é um HRV, ó. E se você colocar isso aqui, ó, fica chavão, rapaziada. Vai vendo. Ó. O brilho do bicho. Cê é louco, rapaziada. GTAzão tá muito brabo, fio. Vamos então aqui pegando aqui o último carro, que é da polícia, tá ligado? Que eu acho que é da rota. É da rota mesmo, rapaziada. Ó. Pra você tá dando os graus aí, ó, umas fuguinhas, tá ligado? Daquele jeitão. E, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse, tá ligado? Não esquece aí, ó. Deixa o likezão pra nós. Se inscreve no canal caso for novo aqui. E ativa o sininho de notificações, rapaziada. E é isso. Quem não souber baixar, primeiro link. E quem querer baixar, rapaziada, é só ir lá na... Nos comentários, tá ligado? Que o download vai estar tudo certinho lá por lá, tá ligado? Então é isso aí, valeu. Perdoa aí a falta de vídeo. Tamo junto, rapaziada. Fui.